Não ganhámos contra o Porto. Não ganhámos contra o Sporting. Nem ganhámos contra o Braga. Não ganhámos contra o Eintracht, nem contra o Fiscal. Não ganhamos contra os árbitros e não ganhamos contra o VAR. Não ganhamos contra críticos, jornalistas, canais, nem comentadores rivais. Não ganhamos contra ninguém. Ganhamos pelo Benfica. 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 Ganhamos pelo Benfica.